acabei de ser roubado por um cara aqui na, numa XT azul. Na ilha? Na ilha? Aham. Uhum. Barulho de XT. Tem barulho, eu acho que é uma XT, viu? Vou pegar, tá aqui na minha reta. Aqui. Eu tô aqui no carro rosa. Eu vou pegar, tio. Tô subindo, tô subindo. Tá aqui, passando na frente, fitando. É. Acho que me viu, talvez. Aonde? Aonde? Tá aqui perto do seu carro rosa, vem aqui no seu carro rosa. Sobe. Vai. Ah, sobe. Pegar. Sobe, pega ele. Vai pegar meu carro, caralho, tiozão. Aqui só vai pegar meu carro, não. Protege esse L, empurra. Não vai nem tentar pegar o L. Se pegar o L, fudeu, velho. Bora, vambora aqui. Calma, ele aí, de moto. Quem é esse da moto? Já pega e mata. Se for o XT, já pega e mata. Era ele mesmo que roubou, hein? Foi ele que roubou. Já pega e já mata, que ele já sabe a informação aí. Já vazou, rodeando aí. Tá vazando. Porra, aí é parado, osso, mano. Ah, velho, mas pode se der dele. Tiro, mano, vai explotar o. Se der posição, tiro, vai explotar não. Aqui, velho. Ó, ele desceu pro mato, patrão, desceu pro mato. Desceu aonde? Ali na madeira, aqui, ali, ó. Carro madeireira, aqui, madeireira, carro madeireira. Tem uma caixa d'água e uma pilha de madeira. Tem madeiras aqui na frente, ele tá lá. Tô no carro rosa, cadê alguém pra me ajudar a me guiar? Vou pegar esse cara por trás, velho. Fica alguém olhando nessa porra de CL aí, meu irmão. Ó, o seguinte, vem um olheiro comigo no L. Foi esse atirador do L, cadê? Eu acho que ele tá na madeireira, Nossa. Acho que eu vi ele, hein? Sim. Tô vendo ele, Eu vou dar uma bala na cara dele. Onde que você ele tá? Ele vai dar jeito também. Cara, já mata, que ele já tá pegando muita informação aí de nós aí já. Tá dando tiro. Vai tentar o dele. Tô dando tiro nele, calma, ele tá atrás da madeira, Vai de pé. Ele tomou tiro, cuidado, hein? Eu tô no seu carro aqui. Vou atirar nele, Não sei como que esse cara não morreu, tá ligado, velho? A mira ficou na cara dele, velho. Vou meter bala. Calma. Ele não vai escapar não, vai morrer essa porra. Ah, ele tomou bala. Vira pro meu lado. Ah, doido, acertei todos os tiros no cara, porra. O cara é de aço, velho. Ah, aquela aqui é CS, porra. Que é CS, meu irmão. Eu vou ter que sair daqui, guys. Aí quebrou, mano. Metemos bala, aí é foda. O cara tá lá ainda? Matou a moto aí. Vai, vou pegar, tio. Vai atrás, vocês estão de L. Vai, pode ir atrás desse trouxa. Caralho, a bala vai comer e vai dar ruim aqui, hein, velho. Matou a moto. Tá, vai vendo. Tenta dar tiro. Eu vou ter que ir com o meu carro, mano, atrás dele? Tô com 11 balas só, tô com 11 balas. Não vai ser o carro não, se protege. Tá. Resolve essa porra aí que ele tomou muito tiro, velho, muito. Vem me buscar, Snyder, vem me buscar. Tá, senão eu vou perder o carro. Tá, não. Foca nele. Fica em cima. Foi mal. Fica em cima, isso, vai. Tô com 11 balas. Eu vi você aí. A moto dele fumaçar e ele parar. Boa. Era um cara só na moto que te roubou, né? Um cara só. Tá. Provavelmente a polícia caralho, vai... Caralho, a bala comeu, filho. Pô, foi tática de CS, mano. Fui pelo cantinho ali, estrategista. Vi o idiota, mano. Só mirei e babau, mano. Aí não pega. Aí a culpa é minha, tio. Porra, aí tá me tirando, né? Faz o seguinte. Volta aqui que a gente vai ter que ir aí, velho. Em cima desse L, velho, que vai dar ruim. Tem duas vagas aí, correto? Correto, duas vagas. Vem, volta aqui no meu carro aqui. E eu acho que a polícia vai vir pra cá, velho. Não sei, não tenho certeza. O problema é que a gente plantou um tampão de negócio. Deixa eu lá. Não. Mas a gente vai voltar a pegar, pô. A gente pegou bastante já, não? Tá, eu plantei algumas lá. É, mas eu peguei muito já, velho. Vamos atrás desse cara. Tô com pouca munição. Vocês vão ter que atirar. Eu tenho aqui. Esse cara tá machucado. Alguma hora ele vai cair. Sim, a moto dele tá... Onde que ele tava? Dentro desse galpão aqui, que a gente tá aqui, ó. Ali na frente. Tá, mas aí que tá. Ele já deve ter saído, velho. Ele viu que vocês vazaram. Ele deve ter ido pela água. A moto dele tá aqui, ó. Cadê a moto? Ele tá lá ainda? Ele tá lá ainda, eu vi. Você quer voltar? Eu posso ir lá. Eu não vejo o cara, mano. Ele tá no primeiro galpão. Mano, eu tô sentindo que isso não vai dar muito certo. Esse cara tomou tiro, ele vai ter que sair dali. Segura. Ele tá sangrando. Espera um tempo. Ele vai ter que sair dali, ele vai ficar desesperado. Calma. Vou subir mais, ele vai dar bola. Eu dei uns 10 tiros, 10 pegou nele, velho. Eu não erro tiro, tá ligado? Vai ficar de boa. Cara, eu não tenho certeza. Eu acertei todos os tiros naquele cara, velho. Porque eu não sei se naquela distância pegou um tiro nele, velho. O problema é que esse L não é nosso, não. Pode perder esse L, não, caralho. Eu não sei, mano. É muito arriscado, velho. Acho que esse cara é um matador aí. Só passando devagar pra ver se ele vai dar o tiro. Não, calma. Perigoso até de galpão. Ah, ele tá lá. Eu vi. Agora passa de novo, eu não sei se ele ficou. Ele tava. Ah, ele tá dando tiro. Eu vi. Tá dando tiro. Deixa ele gastar as munições. Exato. Vamos ganhar na burrice dele, calma. Ganhar na burrice. Cadê o bagunça, mano? Que ele pode chegar por baixo. Caralho!
Ô, mano, a gente consegue pescar daqui, tio. Vamos pescar do Hélio depois. É isso. Liga essa bala de novo. Ele vai querer atirar agora. Quanto mais nada desse, ele vai. O cara vai dar um tiro no piloto e a gente vai morrer. Olha lá, ó. Ele tá dando tiro, ó. Tá acertando, hein. Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos tentar cercar esse cara. A gente vai ter que pousar esse L e tentar cercar ele, velho. Vai ter que ir dois pra um lado, dois pro outro. Não tem como ele pegar todo mundo, tio. Não, não, mas não vai sozinho não, tem que ir junto. Vou fazer o seguinte então, velho. Vai ter que descer o L sem ele poder ouvir. Sabe o que a gente vai ter que fazer? Ir lá por trás, velho. Não, não, vai ter que ser ali atrás ali, tá vendo na frente aí, ó? Esse negócio quebrado aí na frente, essas casas? Acho que vai ter que ser ali, velho. Vai ter que descer ali. O bagulho é o seguinte, velho. Eu não vou descer, não. Vou passar a calça com vocês. Olha lá, ele lá, o cara lá, tá vendo? Tô vendo. Ele foi pra lá, ele correndo lá, lá, lá. Ah, então calma, calma. É um cara, porra. É um cara, calma. Ué, rapaziada. Onde você tá? Onde você tá? Vem pra ilha. Opa, tô indo. Que ouve? Pega uma arma e vem pra cá. Rápido, rapa, ilha. Tá bem, tá bom. Pega a arma e vem pra ilha. Ô, me solta ali. Depois que você sair do aeroporto, é a primeira lugarzinha ali de pegar barco, velho. Tem um cara ali dentro que a gente tem que matar. Não, só não, tá lá dentro. Ele tá prismando um cara aqui, precisa matar ele aqui. Ih, ele pegou a moto, lá, pegou a moto. Desce, ele pegou a moto, ele vai cair na água. Desce. Se cair na água, sim. Pô, se a gente explodir aquele tanque ali, ele morre, não? Já tá. Aquele tanque, ele morre, não morre não, aquele tanque? Espera. Mas calma, ele tá num lugar que não dá pra me dar tiro. Eu tô sem munição, eu tenho, calma. Desce mais, aqui, vê se ruim deu. Aí, vazou. Rápido. Vira. Relaxa. Boa. Não consigo atirar aqui não, mano. Aqui não tá dando pra me atirar. Ele entrou. Calma. Tá bom. Deixa ele lá dentro, ele tem que ficar lá dentro. Desceu. Cara, sai daí, burro. Fica pairando aí, não. Ele tá dando tiro, isso. Deixa ele gastar bala. Esse cara veio com a caixa de munição, velho. Ainda tá sozinho. Tem com 120, velho. Já tô passando aqui quase pelo ferro velho aqui já. A brisa aqui é tudo ruim de tiro. E por que você acha que eu não quero descer, porra? Porra, você já viu os vídeos, seu arrombado? Você acha que eu não quero descer, mano? Os caras não acertam nem o cara parado. Imagina aquela porra. A gente vai morrer pra todo mundo, vai morrer pra aquele cara, pô, se descer ali. Ô, tá, deixa eu passar a cal. Só vem reto. Você vai ver o L e tá em. Eu acho que eu não sei que morre, velho. Ele vai atirar em nós. Ô, doido, você tá fazendo o que com ele, caralho? Calma, vai mais pra frente. Você vai tomar bala aqui, porra. Deixa de ser burro, tem que falar na negativa. Tá, para aí. Você vai descer aqui e fica por aqui, hein? Não avança não. Vou esperar o painho. Eu vou descer lá por trás. Vai, sobe. Foi isso, atropelando aí, animal. Eu tô, animal. Parece trouxa. Vou tá te esperando, tá? Quando falar pra tu parar, você para. Beleza. Vai sanduíche esse cara. É, agora o outro fica ali, onde que pega a minhoca, vai lá. Eu tô descendo a ponte. Eu vou dropar com você lá. Sim, vai nós dois ali pela minhoca, você fica no L, vai. A gente vai descer na minhoca aqui, Dá um pouco de munição pra mim. Não, espera, fica o rodeado primeiro, espera o... Não, o outro vai rodear, vai ficar tranquilo. Ah, tá. Tem como dar um pouco de munição pra mim? Tô com 10 só. Caralho, como que eu vou fazer isso? Tô aqui na entrada. Fica no alto, calma, tem que passar a munição pra ele. Fica no alto. Espera um pouco que eu vou ter que dar bala pro cara que ele tá sem aqui, calma aí. Porra, você tá descendo certinho, mano. Vai. Aí. Vem. Dropa. Vem, porra! Cadê, pai? Você vai dar uma bala aí, velho. Cuidado, aí dentro, hein? Já estão junto aí? Olha com esse L e vê se ele vai sair, hein? Tá atrás do galpão. E tá atrás? Vem com o carro atrás. Então, vem com o carro aí. Vem esse galpão, não fica parado assim não, velho. Cuidado essas moitas aí, old bro. Eu vou morrer. Calma. Não vou dar bola pra esse cara não, tio. Vou fazer a tática de sério. Cadê? Quem tá correndo aí? Eles. Bora. Vai ficar sozinho, porra? Calma, junto. Ele tá na direita aí. No direção que vocês estão, na porta da direita. Se ele sair, você vê o outro lá, te avisa. Tá. Ele tá lá dentro, né? Tá aí, paizão. Tá aí. Quem tá na porta aí? Tá aí. Ele tá lá dentro. Bora. Vai pegar esse cara, tio. Paiinho ruxou. Tá no meio. Calma. Bem no meio mesmo. Calma aí, segura aí que eu vou lá pra direita. Não, perdão, fica aí com a novinha que come dois lados, entendeu? Calma. Tá no meio do galpão, tá no meio?
Ele não tá sei. Bem no meio ó, mesmo. O bagulho entra, entra dois na direita. Ah, ali já tô ligado onde que ele tá, galera. Vai saber a posição dele primeiro, ué. Eu tô aqui, eu tô aqui. Como é que a gente vai rushar nele? Você já viu ele certinho? Todo mundo junto, vai todo mundo junto. Cuidado pra não dar tiro no outro. Ah, ele tá no meizinho, né? É, tava, né? Não sei se mudou de posição. Tá, tá. Vocês vão entrar pela esquerda, a gente vai entrar pela direita e dar tiro no meio, né? Isso. Tá, vem comigo aqui, camisa 10. Vambora, vamos devagar e mirando, vai. Quer que eu desça pra ajudar? Vai na frente, tiozão, caralho. Melhor, mano. Tamo indo, vai. Não precisa desse L daí não, mano. Não precisa mais desse L daí não, mano. Boa, fica na frente, L, só pra ver se ele vai sair. Fica só um no L, no máximo. Acho que eu vou. Não vi ele, não vi ele. Deve estar na minha frente. Esse cara tá aí dentro ainda, né, mano? É, tá lá no meio. Tá lá no meio, bem na grade do meio. Dá uma segurada que ele tá sangrando. Não, tá não, mano. Eu não tá vejo o cara não, véi. 3. Calma aí, deixa eu engenhar um pouco. Tá, vai ter que ir no tiro, hein, vai. Espera essa mina, espera a minha estamina aqui. Calma que eu tô cansando um pouco. Porra, tá gordo, caralho. Vambora, porra. Tô correndo pra lá e pra cá. Vamos lá, 3, 2, 1. Vai. Vai, tio. Vai, é um caralho, tô bom. É ele aqui, mano? Ah, não, eu vou dar tiro em outro. Já foi. Já foi? Carrega ele. Caralho, porra, eu ia dar um tiro na sua cabeça, velho. Esqueci como é que é o corpo do cara. Bora, mete o pé, vamos. Vai. Daqui. Pega ele e leva ele lá pra plantação, vamos. Pega a arma dele, porra, pesa, viu, mano? Vai. Deixa eu levar. É que eu vou entrar, tio. Eu vou entrar, o caralho, tiozão. Porra, você é o chefe, caralho. Vou me arriscar por causa desse de um trouxa, porra. Tá me tirando, cara. Vai, eu fiquei, irmão. Só dei moral só pros caras aí, velho. Vai, o caralho, porra. Vamos lá na plantação, leva ele na plantação, hein. É melhor a gente meter um pouquinho o pé da ilha, mano. Não, vem plantação, pode vir. Tira 10 minutos já, tá de doido, filho. Tem muita planta pra pegar aqui, mano. Vem, pode vir. Vamos pegar aí e vamos meter o pé então. Exato. Meu carro tá aqui também, tá doido. Não dá pra ficar aqui muito tempo mais não, mano. Por isso daqui, em qualquer momento eu vou chegar nessa porra daqui. Tá de boa. Aí, cagão caralho, tiozão. Aqui é chefe, irmão. Você viu o chefe ficar na linha de frente, rapaz? Deixa de ser burro, esse porra. Tá sozinho. Boa, caralho. Boa, aê, velho. Uma tática nossa, né, velho? É, fica fácil, né, velho? É, mano. Claro. Foi tática, exatamente. A estratégia. Cansou o cara. O cara não sabia de onde vinha, tá ligado? E a cal de vir dois pra um lado, dois pro outro. De quem é, mano? É foda, velho. Por isso tem chefe aqui, vamos, né, colher, irmão? Que deve ter muita coisa. Exato, tem que colher. Vem colher aí agora, irmão. O olheiro é muito bom de bala também, o olheiro. É, quebrou, tem um olheiro aqui que quase matei ele, mas tá de boa. Tá de boa, mano. Vou pegar aqui, irmão. É ruim, vou deixar essas pontas aqui não, tio. Nem à toa não. Hashtag peidou. Peidou é foda, pô. Vocês têm que entender o básico, mano. Lá no outro RP, eu era soldado. Todo nossa, tiro ia. Todo negócio de tiro eu tava lá. Talvez eu tomava tiro, eu morria e voltava. Vocês lembram, agora aqui é chefe. O chefe, ele nem vai nessas paradas e eu tô indo, velho. O chefe só comanda, porra. Mas mesmo assim, pro vídeo não ficar ruim, eu vou nas paradas, tá ligado? Mas é... vai da cabeça de quem, tá ligado? Mas mesmo assim, é cagão, tá ligado? É cagão, velho. Libuena, deu tudo certinho. Vocês estão vendo com uma qualidade diferente no YouTube aí, mano. É porque eu tirei da live, hein. A live é twitch.tv/Toninho da Silva, o melhor criador de conteúdo de live, mano. Ninguém faz nada diferente. Isso é toda hora o chat fica falando pra mim, ô, você faz a melhor live, que não sei o que, mano. Então, se você acha que é errado, que eles são idiota, entra e vê, mano. Entra aí que vocês vão ver, velho. Ele sempre fala isso, velho. Porra, na live você não tem medo, que não sei o que. Entra aí, seu trouxa. Você vai ver, mano. Fala come na live, mano. Ninguém tem medo, velho. Aí, seus trouxas do caralho, agora eu quero ver, ó. Vai aparecer lá agora que vocês falaram que é que eu não sou cagão aí, viu? Aqui, ó, guys, vou dar uma dica pra vocês. Aqui tem cara de outra favela, tem civil disfarçado, tem o cara da mecânica, tem cara do hospital, tem cara trouxa que fica assim andando igual um idiota, ó, tá vendo? Fica igual um idiotinha, andando pra lá e pra cá. Vai ver se você vai deixar a moto trancada ou destrancada. É olheiro aí de moto, irmão? É minha, pô. Pode crer. Mas eu fico de olho aqui também, tá ligado? Demorou, velho. Quanto tem que pagar? Nada, pô. Tô aqui, velho. Caralho, sim. Trabalhador honesto, hein? Trouxa do caralho. Sou vendedor de comida, pai. Tem um caralho, tio. Ele tava tentando falar um bagulho. Porra, se eu sair daqui, ele vai querer que eu bote o capacete, mano. Pega lá o táxi lá. Não vou sair daqui agora, não. Calma aí, velho. Vou trocar de roupa. Ele vai pedir pra mim botar o capacete. Fala aí, irmão.
Dá um papo. Ele falou que tava pegando uma rota. Não, tá parecendo Alexandre Pires, não, tá ligado? De... Alexandre é, Pires, velho? Pô, é, velho. É, tá ligado, tio. Você sabe quem é aqui, mano. Aqui é pagodeiro, pô. É, pagodeiro. O que mais quero te dar um beijo. E o seu corpo acariciar. Você nem sabe o que eu te desejo. Está escrito no meu olhar. Ah, isso aí não é não, isso aí não é dança de pagode não, mano, isso aí, velho. Pra dançar não é, os caras querem estar aí. Cadê aquela dança de pagode, pô? O cara tá ligado, dá uma sapateada, mano. Pô, eu já aprendi, não, meu mano, eu fiz um curso de um ano aí, tá ligado? Tudo teu olhar, eu me faz sofrer. Não, sabe um... Alexandre Pires? Isso. É. Estou apaixonado. Esse amor é do grande. Não, não é dele não. Não é não essa aqui? Não é não. Qual que é uma dele? Puxa uma dele aí. Cadê o... que é o dono daquele carro ali? Tô indo aí, fica na porta da favela. Hã? Trouxa do caralho, porra. Vamos o bagulho aqui. É. Essa viatura aqui, mano, o que que tá acontecendo? Meu Deus, peraí. Os caras vão te enquadrar, mano, que você tá com a máscara aí do capeta, velho. É, quer ver? Mano. Quer ver? É, olha lá. Tô indo, doutor. Só que a gente carrega, filho. Quer que eu vou correndo, doutor? Sou atleta não, pô. Lá, na parede amarela ali. Então, doutor, não é por aqui que tem que ir? Pode pular aqui, ó, querido. Ah, tá, você botou na cabeça, caramba, pô. O que esses caras tão querendo, mano? Só ele? Ele tava acompanhando? Só ele, ô XV. Vai é o que, doutor? Vai é o que, doutor? Não tô entendendo até agora, mas tá tranquilo. Teve uma denúncia aqui, ô cidadão. Do que, doutor? Que você tá armado, velho. Eu tô o quê? Bota a parede ali. Armado? Que é isso, doutor? Pô, aí tá de brincadeira. Pode revistar aí, pô. Pode revistar, tem arma aí não, pô. Tá doido. Tem uma coisa errada no bolso aí? Tem nada de errado aqui não, doutor. Tem nada, né? Beleza, então. Deixa eu ver. Pode revistar aí, tá de boa. Tem coisa errada aí, meu querido. Faz ideia, mano. Os caras me denunciaram que eu tô armado, velho. Nem armado eu tô, tio. Eu tô, nem arma eu tenho, doutor. Como que eu vou estar armado? Não tem porte. Tá new aqui, ó, polícia. Tem, eu tenho moto lá também, se quiser revistar, minha moto tá lá. Baixa a mão, abre de frente pra rua aí. Baixa a mão, doutor, exatamente. Marca de facada ou tiro você tem? Nenhuma, doutor. Não tomei tiro nenhum. Tatuagem com estação facção criminosa, crime você tem? Nenhuma também, doutor. Tô tranquilo quanto a isso. Passagem também não tem nenhuma, doutor. Processo em aberto no seu nome. Pensão também nenhum, coisa, nada, doutor, nada. Já foi no DP por algum motivo? Fui e tinha até que falar com o senhor, que eu falei com o senhor ontem. Você não tá lembrando de mim, não? Do cara que roubou o dinheiro meu? R$2.500, é, roubou calculadora. Né? Isso, doutor, exato. Ah, tá. Tá bom, tá bom. Ah, e... tá, entendi. Não, tudo bem. Exato. Não, tudo bem. É que a gente teve uma denúncia aí anônima. Um cara de chapéu amarelo na praça que tava armado. Aí já chamou duas viaturas aí. Entendi. É, eu até estranhei que tava cercando ali. Já que foi verificado a diligência, não constou nada, o senhor tá. Ué, mas tudo foi bem? Do nada isso aí mesmo, doutor? Que falou que eu tava armado? Qual que foi a situação aí, ô coronel? É, chegou uma denúncia anônima, viu, 90. Mas ideia, velho. Nessa denúncia constava um indivíduo com a mesma característica, né? Calça da Adidas, casaco e um chapéu desse de palha, né? Sim. Possivelmente armado. Aí a guarnição tava pela praça aqui e a gente decidiu efetuar a abordagem pra ver. Sei lá. Que isso? Faz um sinal pra mim. O senhor falou que o senhor prefeito levanta a mão e estiver dando merda. É o quê? Calma, quem é esse cara, pô? Esse cara aí é um gênio. Eu não falei nada, pô. Eu cheguei agora ali, ó. Fiquei na praça falando com o cara que eu tava querendo vender meu kit. Eu tô com um kit aqui de ferramenta. Tá bom. Qual que é o nome do senhor aí, ô? Sonhão. Não sei, mano. Que isso, mano? Região do Brasil que eu vou informar a rede? Ô, doutor, só deixa eu perguntar uma coisa. Você fez a operação, mas não foi um mecânico, não, né? A denúncia foi anônima. Anônima, tá. Anônima. Só pra entender, porque tinha um mecânico idiota ali que ficou falando, não falou nada com nada, depois correu pra uma viatura lá que eu vi. Talvez pode ter sido ele falar, mas... Aquele, aquele mecânico ali tava fazendo merda na rua, ele mais tarde. Entendi. Você conseguiu os seus materiais lá, ou... Então, doutor, só não consegui pegar o dinheiro. Só o dinheiro? É, isso... Pode falar, doutor. Vamos retirar aí, né? Não, não, e os itens, as paradas, ele revolveu só o dinheiro que não. Ah, só o dinheiro que não. Exato, dinheiro não me deram, não. O policial civil falou lá que o...
Eles não tinham nenhuma informação que tinha que devolver dinheiro, e aí me mandou voltar depois. O... deixa eu ver, o subcomandante. Caralho, umas ideias, mano. Dinheiro em espécie, né, do Toyão aqui. Tá na, no batalhão lá, é, mas 21? Você viu que ele anunciou, velho? Ou é, não, não, não. É 2,500. Não tá dando merda, não. Deixa quieto. Não, tô legal, mas quem anunciou ele? É só isso, tem que dar uma verificada lá no nosso estoque e ver se tá lá. Tá, tem que tá mesmo, seu trouxa. O cara não para de falar no rádio, mano. Tudo bem. Ô, Tuante, vai lá. Você vai ficar aqui na praça aqui? É, eu vou ter que pegar. Vou ali na garagem pegar o carro ali. Mas eu posso, se eu quiser, eu posso encontrar em algum lugar aí. Tá, a gente vai lá, a gente vai dar um. Tu vai dar um. A gente vai fazer um keep it up pra. Pra jantar, tá dando nada, deixa quieto. Sim, mano. Sim. A gente vai pro batalhão lá, a gente vai jantar ali se. Lá no batalhão dos senhores, lá embaixo? Na praia? É, na praia, lá no. Tranquilo, eu posso ir lá, doutor, eu vou lá, né? Tranquilo lá. Tranquilo, doutor, beleza. Tranquilo então. Tá bom? Tranquilo, deixa eu ir lá então, não, comer, ó, também e já volto aí. Certinho. Então. Ó, vê se tá faltando alguma coisa, o policial te revistou, tá faltando alguma Não, tá tranquilo, doutor. Tá faltando nada, o senhor tá liberado. Tá tranquilo, bom trabalho pros senhores aí. Fala. Desculpa até a situação. Não, tá tranquilo, tá tranquilo, tá tranquilo. Denúncia em cima, né? Exato, tá tranquilo. Vamos pra cima deles, né? Boa noite. Trouxa do caralho. Pode louco, caralho. Tá metendo louco, tio. Louco, tô armado, mano. Quase ideia, mano. Quem fez essa porra, velho? Nem armado eu tava, caralho. Quem me tirou essa dor da cabeça, velho? Nossa, mano, se eu souber quem fez isso, velho. Meu amigo, velho. Ah, eu não sei nem uma música do Alexandre Pires, não, mano. Vou ficar devendo aí. Qual? O lá, tá, sai da minha aba, sai pra lá. É... tem essa de não poder. Sai da minha aba, sai pra lá. Não há tudo pra você. Meu! Eita porra, o cara tá dançando aí, se empolgou, velho. Ah, caralho, o cara se empolgou ali, velho. Tá tudo certo com a motinha aí. Que boa. Caralho, mano, é nóis aí. Eita porra! Calma aí, caralho. Pô, o cara levou minha moto. Ué? Pra casa, velho. Patrão. Porra, alguém me denunciou, falou que eu tava armado pra polícia, velho. Ô, patrão, a gente quase que a gente tava pegando o GTR e não dá tiro aí na praça. Ô, mano, aí, eu vou dar um papo de novo, mano. Quando a gente tiver na parada dessa, para de falar nessa porra de rádio, velho. Parece uma matraca, caralho. Bom dia, querido. Tranquilo, irmão? Tranquilo, irmão? Pô, é você, né, que é a parte de baixo. Pode crer, pode crer. É olheiro esse cara aí? Se apresenta pro patrão aí, camarada. E aí, ô patrão? Quem é tu? Suas ordens, JJ, geral junto. Geral junto? É JJ, mano? JJ, geral junto. Geral junto, Celestinho, pode crer, né? Aí, né, JJ? Quem que é? O português falhou aqui, isso, tá ligado? Né? É, tô ligado, geral junto é foda, velho. Geral com J é foda, velho. Mas tá de boa, não, tá tranquilo. Geral junto, velho. Puta que pariu. Geral junto é JJ, velho. Dá 3.200. Pode crer. Pô, mas calma aí, geral junto é isso mesmo que ele falou, JJ? É, mano, geral junto, pô. Mas é com G, mano. GJ, tá, mano, que isso? Geral com G, tio, deixa de ser mula, caralho. É o chefe, né? É o chefe, a gente não discute, mas tá maneiro, é com G então, mano. Discote? Não discote? Que isso, mano? Pega essa moto aí, vai, mano, na moral, velho, que isso? Puta que pariu, velho. Tá de boa, tá em dia aluguel aí, né? Tem que botar branco, já é. Vou botar ali. Faz pé da praia, pô. Tá ligado? Eu tava na praia, mano. Tinha ninguém aí, a gente tá aí quase uma hora e meia já, mano, você não apareceu aí, tio. Não, tô aqui, tinha pô. Tinha ninguém aí. Então, o cara falou aqui o tal de JJ geral junto, tava por aqui, ele falou? JJ, se não me engano, é o novo olheiro. Então, ele falou assim que não tinha ninguém aqui hoje não, por isso que ele tava na praia. É verdade? Não, eu sei não, hein, mano. É, viu, ele não sabe não, ó, o barulho de carro vindo aí, ó. Ó, o babu. Pipoco vai comer o pipoco, tio. Cadê? Mentira. Tá de boa, cara, ali tá. Tá botando a roupa. Caralho, que idiota, velho. Geral junto é foda, velho. JJ e geral junto, velho. Caralho, eu nunca vi um cara mais burro, velho. Caralho, tirando liminha, né, velho. Geral junto com J, velho. Beleza, velho. Pariu, velho. Normal, pô, normal, o cara não tem. Cara, esse cara fica sempre junto, mano. É o seguinte, tá tendo uns caras fazendo corrida ilegal e passando dentro da favela, mano. Dentro, aqui, tá passando aqui. Eu só tô esperando, porque eu vou dar-lhe uma rajada. Moleque, eu vou dar-lhe uma rajada e aquela porta vai explodir, tá ligado? Mas eu não quero nem saber, velho. Eu vou dar-lhe uma rajada. Vai passar aqui dentro correndo não com essa porra. Vai passar com bomba aqui dentro? Ô, caralho, tio. Os caras lá da praia, você tá falando? É, tá ligado?
que você acha de pôr esses caras aqui, eles não conhecem, eles não fazem ideia de quem é. Vai lá dar uma verificada, ver quem tá lá dentro. Aqueles dois, quem é aqueles, quem é os dois ali? A calopsita também, eles não manjam não, tá ligado? Ah, mas se ele for com aquela cara de idiota ali, velho, eles pegam, né? Vai trocar. Ah, tá. É ele, mas quem tá ali é ele? É ele, baiano? Sim, sim. Eles podiam pegar um carro e ir lá tentar comprar alguma coisa na favela, né? Isso, isso. E aí vai dar a fita, né? É, também é meio desconhecido. Cortar o pé aí, mano. Tá em cima do arame farpado aí, velho. Caramba, hein? Caramba, esse tênis seu vai rasgar inteiro. Aí, você que passa a visão. Manda, manda, manda eles ir lá, manda eles ir lá. Já é, já é, já é. Como, eu não sei como aquele águia tá olhando ali. É da cor preta, é um golfe. Virou à esquerda, botou a terceira marcha, vai passar direto. Chega aí, Brian. Caramba, quanto detalhe, hein, mano? Caramba. Ué, mas se você tava fazendo isso, também boa. Os caras, todo carro que vê, quer narrar, velho. Deixa os caras lá verificar, guys. Qualquer coisa a gente vai invadir lá, mano. Pô, vai ficar dando lucro pros caras não, velho. Uma favela e outra, dupla. Tem quatro aí? É, são quatro. Cola aí, então tá vai. Aqui, dois cada lado, pega a info. Baiano, vem cá, perto do barco. Ih, esse cara aí, mano. Nossa, tomara que seja o cara que eu tô querendo pegar, tio. Se for o cara que eu tô querendo pegar, vai tomar um retão na cara agora. Quer ver? Olha só, só de voz aí, vem. Dá o papo, tio, dá o papo. Rápido. Ei, queria saber se tem casa pra comprar aí. Casa? Quem é tu? Eu sou eu, Rogério. Você é palhaço, irmão? Eu não. Caralho, você tá com a cara, parece de um cara que eu tava querendo pegar, hein, irmão? Tá louco, pô. Você tá, hein, tio? Sou mecânico, pô, tá louco? Você é mecânico, né, sim, mano? Deixa eu dar uma olhada aqui. É mecânico mesmo, porque é X9, tá ligado? É mecânico. O mecânico me caguetou pra polícia aí esses dias, mano. Tá bom. Tem que ficar. Eita porra! Desculpa aí, desculpa. Ô, bateu na mina aí, você é doido, tio? É doido, cara. Oxi! Desculpa, foi sem querer. Caralho, já dá um retão logo pra descontar, vai. Desculpa aí. Tem que descontar. Ixi, já tem que tomar um retão na cara aí. Toma. Aí. Porra. Mas aí, eu te falar. Tá louco, pô. Fala aí. É Rogério, mano. É Rogério, né, mano? É. Já te vi dando capa civil, irmão. Não. Não, né, irmão? Pode crer, hein. Que me roubou 40 mil lá, hein, mano. Tipo você. Tem um mecânico aí que a gente vai atrás, hein, tio. Fica sabendo, hein, mano. O cara caguetou pra polícia aí, mano. O cara é doido, hein, velho. Que isso, pô. E é um carequinha, você deve conhecer, mano. Carequinha? É, meio louco. Bicho é doido. Pode crer. O que você tá querendo aqui, irmão? Quero uma casa, vê se tem. Pera aí, tá dando. Casa? Vou dar uma olhada aqui, velho. Morador pode morar, hein. Vou dar um ver aqui. Deixa eu ver aqui. Então, irmão, felizmente, velho, a favela tá lotada aí, velho. Já tem morador em cima de morador. Pessoal dormindo junto de conchinha, mano. Não tem nem como vai botar mais gente, velho. A não ser que você pode ficar dormindo de conchinha também, você quer? Não, tô suave. Ah, pode crer e tal. Era só isso aí mesmo. Demorou e tal, mano. Tem não, tá fechado, velho. Tá com infestação de barata, velho. Tô ligado, aí. É nóis, irmão. Mas sou trouxa do caralho. Deve ter. É muita mandioca, mano. Se quiser mandioca, tem, mano. Demorou. Cara de trouxa do caralho. Tô indo aí. Vai ser um trouxa, mano. Deixa eu ver o que tá. Vem. Maluco de azul tá correndo? Corrida? Não, eu corri. Que é isso aí? O cara de um banho XT do cara aqui, mano. Vamos ver. Você é trouxa, hein? Cadê tu? Eu corri pra favela, mano. Cadê tu, caveira? Eu tô aí. Vai lá no meu barraco. Você tá mangiando aí nele, cadinho. Não faço nem ideia. Vai lá no barraco dele. Ué, tô te esperando. Você falou que é pra ele. Onde você tá indo, caralho? Caralho, velho. Entra aí. Ô, cuidado aí, irmão. Ah, vai passar um dedo aqui, vai tomar bicuda, hein. O que esse bicho conseguiu? Usou com sabedoria o bagulho, hein. Que isso? Conseguiu? Toma, com 200. Irmão, que o preço, velho. O preço, velho, é 1 milhão. 1 milhão você pagou, mano? Não, tá ligado? Eu tenho uns corpos. Que isso, mano? Mano, pra investigar descalço, velho. Eu compro, revendo arma, pá. Então, véi, ela tem um valor de 1 milhão, mas eu fiz isso, trâmite. Isso, mano. Uma Uzi, entendeu? Caralho, essa é nervosa, hein, véi. Essa é boladona, irmão. Porra, mas se eu ficar andando com essa porra ali, os caras vão entrar, hein, mano. Então esse entra, porque é deles, bagulho. Que isso, mano. Essa M4 grita, hein, véi. É doido demais, mano. É doido. Eu já tenho outra pra mim também. Que isso, aí. Fica até no peito andando com isso aqui, né, véi. Olha isso aí, véi. Isso aí é doido. Caralho, doido. É isso, 1 milhão, mano, porra. É 1 milhão. Você tá ficando doido, é muita grana essa arma, hein, velho. É muita grana, irmão, é muita grana esse bagulho. Que isso, mano, agora sim, velho, M4, hein, velho. Olha esse M4, velho.
E aí, tá com medo mais não? Tá com medo mais não? Aí, ó, olha no peito, olha no peito. Polícia na rodovia, tá dando. É, novinha. Ficou em choque. Ih, novinha. Ficou em choque, ela. Cara, eu vou pegar, eu vou guardar essa arma, isso sim, mano. Ficar andando com essa porra aqui. Então daqui a pouco, vocês sabem, né? Qualquer coisinha é motivo de polícia, mano. Quantas cabeças tinha lá? Então, tinha um, né? Aí depois chegou mais dois caras lá com um carro Dodge Challenger SRT. Não, que foda. É Dodge? Esse Dodge aqui com o roxo? É o Dodge, vermelho. Ah, passou aqui perto. Tava onde? Você foi aonde? Na VK ou foi lá em cima? Na VK. Tá, então tem pode ter três caras. Um cara lá tava de terno. Isso, um cara lá tava de terno. Tinha um lá que tinha voz de criança, que é o que atendeu a gente. Voz de criança, pode crer. Caralho. Ah, mó voz de Ferrari, velho. É porque o cara usa uma modificação de voz sem reconhecer, pô. Ah, tô ligado. O cara tá além do futuro. O cara é mais esperto que nós. Pra tu, lá, eles não estão usando roupa pra se identificar, tá ligado? Eles estão com roupa muito aleatória. Então não dá pra saber quem é quem. Entendi. Saca? Tá de boa. Vou só esperar aí a próxima dupla, que até agora não deu contato, mano. Meu Deus, o cara até caiu da moto, velho. Que isso, o cara roubando ali, velho. Caralho, vocês perdoaram nem a Pop 100 mesmo, velho. Tá que pariu, velho. Os caras roubam onda moto de bis, velho. Aí não, mano. Ó, perderam o caminhão de vista mesmo, velho. Não tem condição, um caminhão, velho. Ele falou que foi sentido elipa. Será que ele sabe do que ele tá falando? Eu tô achando que ele foi até pra praia, mano. Sei lá, velho. Então. Ah, se bobear isso era um negócio de caminhão, pô. Por ali dá pra ir lá. É mesmo, aí entra pra direita e vai pra baixo. Os caras ali também é burro, hein, velho. Às vezes não foi nem o caminhão que conta. Quer ver que eles vão estar lá? Olha só. Grava uma coisa na cabeça de vocês. O que ele falou? Não, eu falei pros caras zoando com a cara dele. O que vocês roubaram dele? Um alpiste? O cara tá de bis, velho. Roubei 3 mil. 32 conto limpo e um monte de comida. Opa, 32 mil limpo? Passa pra nós aí. Não, 32 conto. Meu Deus, mano. Ô, devolve isso pro cara, ei, mano. Na moral, velho. Fala pro cartão, você tá precisando, velho. Caralho. Porra, 32 reais, mano. 32 reais. Puta que pariu, mano. É sério. Não tem nem vergonha de falar isso no rádio, velho. Os caras conseguiram perder um caminhão de vista, de bom. Perdeu um caminhão de vista. Vamos voltar na favela lá, guys. Vamos voltar lá e ver o que os caras pegaram de info. Pra gente poder ver se a gente vai invadir os dois lugares lá. Vamos ver. Mas tem gente lá? Tem dois caras lá. Que eu vi. E armado? Ele estava com uma PT na mão, pô. É. Porra, pistola é foda, mano. E os caras tá com uma roupa tipo aquelas camuflagens de areia, tá ligado? Cadê vocês, ô? Entendi. Pra se camuflar no terreno. Só dois, cara. Só dois. Na hora que eu tava lá, só tinha dois. Calma aí. Só tá ligado, dois, mano? Camuflado de areia? Sabe o que isso me lembra? Tá me lembrando aqueles moleques lá da... Lá daquele dia lá, ô patrão. Lá na ilha lá, que a gente matou um cara. Teve uma hora que apareceu... Pior, velho! Aquele dia não. Foi ontem aí, mano. Ontem a gente pegou o cara lá, a gente tava fazendo as paradas lá das plantas. E aí veio um cara fitar nós, a gente foi atrás, aí eles mataram o cara. Aí ele tava desconfiando, ele tava desconfiando. Teve uma hora que chegou um terceiro cara lá, tá ligado? Aí, mas na hora que eu saí só tinha dois lá. Pô, lá embaixo tinha três, o outro tinha dois, e agora, mano? Eles fizeram um monte de pergunta? Fizeram, mas eu respondi de boa, ele tá suave. Então eles estão desconfiados. Pra gente ir lá e ter lucro, o que a gente pode fazer? Pensa comigo, a gente manda alguém com dinheiro sujo pra eles lavar. O cara lá deve lavar, tá ligado? Assim que eles lavar, o que que vai acontecer? Ele vai ter que te dar um dinheiro, correto? Vai ter que te passar o dinheiro limpo e você vai dar o sujo. Você quer pegar os dois. Nessa hora a gente pega o cara e pega o dinheiro sujo de volta e as armas, tá ligado? Vai ter que ser algo bem sincronizado, mano. Esperar o bote e atacar. Exato, tem que ser algo bem sincronizado, pra quando... Eu já sei. Pra não ter coisa. A gente já sabe onde que fica bomba. A gente sabe. Sim, a gente já sabe onde que eles processam também. É no helicóptero também. No helicóptero tem que pegar as paradas. Tem um negócio do helicóptero também, tem lá. Tem uma estratégia também pra pegar esse alemão aí. Um helicóptero caído, parece que eles usam lá pra fazer alguma parada. Exato, fabricação. Pegar um óleo. Mas aí que tá, mano, eu quero ter lucro, mano. Ir lá pra pegar duas pistolas tá osso, velho. Tem que ter grana de volta, mano. Calopsita tem o que, Calop, lá? Uns 400 mil sujos. Aí, ó, tem que...
Tem que ver esse negócio não, aí, mano. Leva 200 mil, irmão. Leva 200? Um número alto. Nós vamos recuperar o bagulho. É, tem que ser um dinheirão, tá ligado? Que aí o cara limpa, te passa o limpo e a gente pega o sujo de volta. É o seguinte, alguém ó. Vocês, vai ser duas equipes na moto, correto? Duas equipes na moto. Vocês vão sair por debaixo e a gente vai no L por cima. Vamos nos encontrar no Mangue. Sabe onde que é o Mangue? Perto do outro lado. Impossível, o Mangue. Você vai lá embaixo no Mangue. Os caras não podem ouvir a mod de vocês, então passa bem longe. Nós vamos encontrar do outro lado do Mangue, tá ligado? Lá perto do Forte Sancudo? Do lado do Forte Sancudo? Do lado. Sim, eu vou pegar na moto ali de vocês. Cadê? Vai os motoristas ali. Eu vou botar no GPS onde a gente vai se encontrar, vai. Pô, leite vocês comem? Agora vocês vão ter que ir sem colete. Tranquilo. Aqui, ó. Ponto de encontro vai ser aqui, ó. Ponto de encontro é aqui, ó. Safe. Vambora. Tá ficando dia já, hein. Vambora. Bora, Matheus. Vai. Espera a gente subir de L que vocês saem. Vambora. A gente tá indo pro L, vambora. Bora, guys. Agora é operação lá, hein, pra entrar na favela dos caras, hein, tio. Caralho, mano, aí vai ficar com o cara, vai ficar com medo olhando vai assim, tio. Vai junto por dentro, escondido. Vambora. Quem que tá vindo de moto? Liminha. Mandaram o papo que passou uma VTR recebendo. Eles não vão meter o louco, é impossível. Isso aqui eles vão meter o louco, tiozão. Bala vai comer se tentar meter o louco. Vai, Liminha, peraí direito. Ó, se der alguma merda lá, ô, xixi, dá um toque no rádio aí que eu busco. Sim. Tá subindo. As motos já foi. Beleza. Tá marcando no radar onde que a gente vai ficar, tá? Que isso, porra? Nossa, mano. Você bateu não, você deu tudo, mano. Que isso, velho. Nossa, vai, mano, vai. Pode ir, né? A gente chega primeiro lá, vamos chegar primeiro lá. Ó. Quebra aí pra esquerda. Ô, você mostrou pro Calop qual é a casa que ele tem que ficar, mano? Sim. Cadê o L? Para aqui. Isso. Vou parar aqui. Mas aí vocês precisam ficar em. O rádio ficar limpo aí pra vocês entenderem, tá ligado? Exato. Chega aqui. L, cadê o L? A gente já tá aqui já. Ô, deixa eu. Tá, vamos indo então. Bora, calma, vai. A bala vai comer, tiozão. A bala vai comer. Claro, né, que eu vou ficar aqui naquela. Se L ficar aqui, não chama atenção, não. Chama, mas não chama. Dos caras, chama de da quem polícia, tá passando ali, é isso, quem tá passando. Vamos bora, já entrar na favela, vambora, vem. Vem aqui, mano, a gente tá um pouquinho longe, tio. Mano, enrola pra caralho, a gente tá um pouco longe lá do local, velho. Vai ficar muito longe. Falei que tava longe. Sim, vambora. Não, o L tem que ficar, o L veio, o cara do L veio? Não, né? Tirou os sapatos melhor, né? Meu Deus, mano, daqui parecendo exército, mano, vambora. Caralho, tio, a bala vai comer. A bala vai comer. Guys, a gente vai roubar esses caras aqui, tio. Dessa favela, mano. Ah, velho. Eles tão ganhando uma graninha, tá ligado? Nosso objetivo é deixar eles sem grana, velho. Deixar sem grana, não vai ficar com grana, não, velho. Mano, a gente parou muito longe, eu acho, hein, velho. Parou, eu falei que era longe. Não nada, mano. É porque o cara poderia ouvir, né, mano? Eles poderiam ouvir, né, mano? Vai ter que enrolar muito. É, vai ter que ir enrolando, velho. Pede pra olhar algumas casas aí, mano. De boa, de boa. É, dá uma olhada nas casas que a gente chega lá. Eu acho que não tem ninguém não, hein, mano. Ah, aí tá de sacanagem, mano. Não, vambora, vamos esperar. Possível, mas tinha gente lá, mano. Aí é osso, guys. Entrou pelo lado da ponte, né? Uhum. Vambora, velho. Vamos correr que isso aqui vai demorar um pouco pra chegar no local, velho. Caralho, esse cara tá rapidão, mano. É, pô, eles estão comendo muita mandioca, velho. Comer mandioca dá nisso. Achou o bom de carro? Achou o bom de carro? Achamos. Aonde? Que lugar? Só dá um papo. Bem no, na beiradinha mesmo. Bem vi, na beiradinha. Eu vi esquisito na onde ele entrou. Viu? Tá vendo a primeira rua à esquerda ali, ó, virando? Ele virou ali, ó. Ele virou ali. Na direção do barco? Tá vendo a padaria? Depois da padaria, a próxima esquina ali virando à esquerda? Ah, sei. Entrou ali. Do lado do bar. Do lado do barzinho, eu tô vendo. Calma, que vocês estão muito na minha frente, velho. Eu tô lá atrás ainda. Eu vou avançar, hein. Parece que tem um cara lá em cima, deixa eu dar uma olhada. O que é esse filho da mãe atravessando correndo, velho? Nada, vou avançar, guys. Eu vou avançar pra aquela grama lá na frente. Tô avançando. Me dá cover? Sem avançar, calma. Mano, eu tô ouvindo a porra de um L, véi. Esse carrinho tem esse galão de gasolina, tá? Se não tiver, vai dar saca fogo. Porra, eu tô ouvindo esse L ainda, hein. O L tá desligado. Eu tô ouvindo ele também. É barulho da natureza. Ó, os caras não tão falando mais. Provavelmente tem gente lá, hein. A gente pode ir. Vamos esperar um tempinho. Porque eles vão ter que lavar a grana. Deixa eles lavar primeiro. Ninguém, não tem ninguém aqui não, velho. Ninguém? Não viu ninguém aí? Mas tá cheio de carro?
tem um Golf só e uma KTM rosa, mas não tem ninguém aqui. O TK é fogo. Deve estar por aí, mano. Mano, ó, vou tirar a foto de uma placa de um carro aqui, mano. Calma aí. Calma, aonde você falou? À direita nossa, aqui tem uma casa no barranco lá. Ah, tô vendo que dá pra subir, né? Pior, velho. Olha lá, Snook, naquele lugarzinho ali, ó. Vamos subir lá, vamos corre, subir. Corre, caralho, corre! Corre, pô, tá dando igual. Corre, para de correr, para de pular. Fica aí. Aqui tá limpo, aparentemente. Tá limpo. Aonde? Casa Verde. Depois dessa moto. Os caras tão aqui, calma. Diz o caveiro que viu os caras. O barraco bomba. Aonde, caveiro? É. Aqui, no barraco bomba. Ali, ó. Tá pensando lá, ó. Quicando. É no iate, eu acho que eles estavam, hein. Falei que eles poderiam estar lá, mano. Tá suviando. É os caras. Ih, tem cara. Ah, é só os caras, né? Ah, eles não estão pra cima. Ah, eu acho que eles estão chamando os caras, chamando a atenção. Ah, o baú é na Casa Verde. Ó, oh, pulou alguém lá do barco, hein? Acho que eu vi pulando alguém do barco, velho. Então... Mano, vai não. Não, calma, calma. Deixa eles lavar. Não, aquele é a farm, mano. Os caras verdes ali, eles vão tomar. Ah, rendeu, é isso mesmo. Acho que eles estão lá, hein? Acho que tá lá mesmo. Parece que rendeu. Deve estar fabricando, mano. Calma. Deixa eles lavar. Fica dentro da moita. Vem pra cá, do meu lado. Deixa eu falar pra você, eu tô afim de tomar aqui a palestra. Será agora, mano? Porque eles estão ali embaixo agora, velho. Mas os inimigos tá lá também, ô Isu? Tá, eu vi eles ali embaixo, ali, estava ali embaixo. Beleza, então é o bot, nós vamos matar. Vai ficar buzinando, porra. Não chama atenção pra nós, não, vai pra dentro da favela. Vou comer por trás aqui. Abaixa os vidros, porra. Come por trás. Cuidado dessas casas aqui. É, se quiser que nós avançamos em cima dos telhados, a gente consegue, mano. Tem uns carros lá embaixo, igual os caras falaram mesmo. Eles são todos. Olha essa casa aqui, pá. Ah, é osso aí, mano. É osso, mano. Os caras tava aqui, do nada sumiu, velho. Caralhos. O que vai fazer agora, mano? A gente vai dar um tempo? Mano, não tem. Tô vendo o carro dos caras. E lá na Casa Verde tá os carros dos caras, não tá? Então, será que eles vão voltar, alguma coisa? É, tem que continuar a tática aí, mano. Ver se consegue limpar essa grama. Bora. Eles devem estar dentro dos barracos ou... Sei lá, mano. Não fica muito andando aí, não, velho. O negócio é tomar lá, ó. Aonde tá falando? Tomar aquela casa verde lá, mais alta de todas, subir essa pomar lá, ó. Será que dá pra subir nela? Dá. Tomar ela, né? Vamos tomar ela. Eu já subi então lá. Então vamos lá, então. Vamos lá? Vamos atravessar a rua aí, progredindo na favela, o bagulho? Vambora pro outro lado. Que é isso? Pera aí. Foi o de L, hein? Meu Deus, de novo na casa verde telhado, lá. Mano. Vai lá de novo na casa verde. Vai. Vai lá de novo na frente, na Casa Verde, buzina. Vambora, atravessando. Ah, pé mesmo, tranca o carro aí. Ó, deixa o carro aí. Onde que é? Claro que eu nem entendi. Fui direita, de aí dentro fora. Aí isso. Fui direita. Vai. Tá indo. Olha os caras de verde rendendo. Lá, os caras não. Então, nós vamos progredir por dentro, eu e novinha. Esses caras podem estar em cima, cuidado. O L continua aqui ou já vai pra aí? Espera um pouquinho, só pra... Espera, até agora eu tô de boa aqui. Ah, mano, que raiva dá isso, velho. Nunca pego ninguém nessas favelas, velho. Eu não, vim progredindo. Não vai avançar. Chegamos na Casa Verde. Vem mirar. Vem comigo, subir. Só tem esse andar? Não, tem mais. Então vai, pode ir. Tô vendo vocês, nós estamos de frente pra vocês. Cadê, mano? Onde é que tá essa porra? Isso, vamos tomar o barraco. Não tem mais andar não, porra. É só andar aqui pra subir. Não, tô ligado, mas tomar o barraco. É, o barraco aqui tá limpo. Só é pegar o L. Meu Deus, mano. É lá no iate. Vou ficar aqui vendendo as paradas na favela dos caras, velho. Nunca tem ninguém aqui. Pode ser. Eu vou te falar, vou ser bem sério com você. Eu tô com paciência, eu quero só ver. Tem lá na ponta uma moto? Peraí. Uma moto lá na ponta? Tem uma moto. Ó, acabei de ver uma moto verde lá na praia. É isso que eu tô falando, eu escutei barulho de freio. Então, mas tá lá parada e não vejo ninguém, só tá a moto. Olha lá atrás, lá na parte de trás, lá na pontinha da perto da água já. Uma moto verde. Pode crer. Tá a moto lá. É uma moto verde, tá uma moto verde lá, mas não tem ninguém. Tá Tiger. Ah, Tiger. Cuidado, tem que chegar. Chegou no L já, né? Verificou? Faz isso aqui, mano. Esquisito, faz aí. O quê? Aqui, ó. É osso, pô. Isso aí é holograma da sua vela, pô. Os caras já estão começando a fazer holograma. Já olhou o L lá? Bom olhado. Bora pela praia aqui. Aqui, ó. O L tá aqui na frente, hein. Vamos virar à direita aqui, vira aqui. Na próxima. Aqui mesmo, animal. Ó, vem aqui, ó. Vamos dar uma olhada, guys, ó. Olha que eu olho pros lados. De boa, vou olhando pra cima aqui. E tá olhando pros lados. Nós estamos perto da casa que nós queríamos, esquisito. É, o L aqui tá pegando fumaça, tio. Vocês vão por onde? O L tá ali. Caralho, mas vocês deixaram o L no lugar meio longe, não foi não? O L tá ali, ó, pai. Vamos lá na moto ver se eles trancaram. Esquisito.
Eu. Pra não ter prejuízo, bora pegar esses carros, fi, vender tudo. Vamos, vamos sim, pô. Pegar essa moto também. Perto do L aqui, deixa eu ver a moto aqui. A moto tá pro lado de cá, pô. Você tentou pegar esse carro aqui? Vai pegar a placa desse carro aqui, branquinho aqui, ó. 70Q PR504. Vocês não querem colar lá pra VK não, mano? Já que ele tá vazio? Não. Não, não, a gente fez o plano pra cá, mano. Aí é osso, hein, mano. Caralho, mano. Esses caras têm bola de cristal, velho? Tem, tem. Sempre que vem pra cá, nunca tem ninguém, mano. E os caras a gente sempre manda antes, velho. Ah, eu posso tacar fogo nesse carro aqui pra não vazar? Não, ainda não. A gente não vai roubar, porra. Bora, guys, vamos entrar nesse barcão aí, mano. Eu tô achando que esses caras podem estar ali dentro, tá ligado? Mocado, velho. Eu vou entrar lá, tio, eu quero saber. Ué, aqui é louco pra entrar no lugar, hein, mano, caralho. Vambora, vambora, vambora. Chega pra esquerda aqui, patrão. Uh! A esquerda aqui boa, é o local do farm. Ele pulou na água, pô, deve estar mó calor. Acho melhor, vamos proteger a entrada da favela. Ah, aborda o cara como se fosse daqui mesmo, tá ligado? É, ó, a favela é nossa. É. Tem dono mesmo. Vambora, guys, vambora. Posso ficar com essa aqui, patrão? Que é o baú aqui. Que é? Posso ficar com essa favela aqui? É bom, né, mano? Já vai aumentando, né? Expandiu o bagulho. Outra, né? Cadê, cadê, cadê? Cadê? Vai, vai, idiota. Ficou a arma da... do jeito certo aí. Aqui é o baú. Cadê, cadê? Aqui é o baú deles? Olha aí, mano. É. Cofrezão, velho. Tá. Cadê a C4, hein? Pra explodir isso aqui, hein, mano. Vocês estão aqui. A gente tá... Tem a equipe dentro do barco e outro tá no lugar. Cheguei. Bora. Eu tô no barco verde. Lá em cima dá pra entrar, não? Tem mais coisa pra cá ainda, velho. Que isso? Aí que é a produção. Conseguiram avistar alguém? Nada, nada. Os caras... ninja. Dá pra ver ou não, filho? Caralho, aqui eles preparam então a parada. É, bala. Não, pode crer, pode crer. Belo local. Vou meter fogo nessa porra, tô com galão. Tem galão? Se você ficar um pouquinho mais pra trás. Mas você tem. Pô, você não tem isqueiro pra botar fogo, né? Vai ter que dar tiro. Imagina quem sobe da escada. Tá limpo, guys. É, não tem que fazer aqui não, guys. A gente vamos lá, velho. Olha que desgrama que dá, velho. Nunca vi isso, favela não tem ninguém, mano. Vai dar uma explosãozinha aí, mas sem tiro aqui, tá ligado? O bicho vai pegar fogo no carro aqui. Sai daí. Sai daí, Bu! É? Aqui, deixa, perto da barraca dos caras. Se explodir, cara. Não fica de boa. Deixa eu ver, Ele pegou. Tá pegando fogo, vai explodir! Vamos ver, tiozão. É, pelo menos uma explosãozinha, a gente vai vir aqui fazendo a favela desses trouxas. Poxa, tu é daí, ô. Ah, essa ali não vai explodir? Vai, espera. Tá aí, ó. Tá, porra! Boa! Sai da moto aí, seu arrombado! Calma, pô. Você vai tomar um tiro, hein? Você precisa a moto pegar fogo. Não. Boa. E aquela moto lá atrás, tá da coisa também? Tá trancada, mas dá pra arrastar, velho. Ah, pega ela também, mano. Vim à toa também, pelo menos não, né? É, mano, foi boa, hein? Foi boa invasão aí, matamos pra caralho, hein? Então não ficou ninguém pra trás na favela, né? Tá safe. Não. Beleza. Vambora, guys, vambora. Vamos passar daqui. Daqui 5 minutos os caras estão dentro da favela, guys. Certeza, velho. Já pegou. Bola de cristal do caralho, velho. É osso, mano. Por isso que eu não gosto de ficar invadindo os lugares, mano. Porque sempre tem um zóio gordo, mano. Aí os caras vazam, tá ligado? Dá pra vazar já? É, pra vazar, mano. Vai ter que fazer, velho. Nós tem que ir no L, filho. Sim, pô, a gente vai no L. Busca aí na... Cadê? Quem tá no L, volta. Pega aqui a moto, filho. Vai sobrar uma moto. Essa moto não vai dar pra desmanchar, não. Ela tá com... Alguém leva essa moto. Bloqueada. Vambora. Cadê a moto? Aí, pode subir. Segue os caras, só pra não dar aberta aí pra eles. Caralho, mano. Que favela é essa? Não tinha uma alma, velho. Tinha o que eu tinha falado? 13, mas tinha carro lá, pô, meteram o louco. Sim, pô, tinha quem é que sai da favela sem carro, porra? Alguém se separou, cuidado aí. Vai poder atirar com essa. Ah, mas a gente dá um disparo de. Ô, oh, tem carro atravessado ali, é um barco! Que é um barco na rua? Atravessado? Que isso? É um barco, mano! Aquilo ali é um. Tá, porra! É um barco, mano. Vê se tem alguma coisa dentro. É um barco, não, pô. É, idiota, de ser burro. Cadê? Então vai lá. Não é, Pio. Ninguém tá com o olho não pra enxergar com o barco. O outro lá atrás, hein? Ah, mas nós estamos falando do barco, pô. Tô falando do barco, mudo. Caralho, você vacilou. Ficou o porta-malas. Eu sei o que você tá falando, mas você tá falando do barco. É porque esse lugar aqui já teve um rio antes, velho. Ah, pode ser. Talvez esse barco saiu debaixo da terra aí, velho. Sei lá. Choveu, enchente de novo. Sei lá. Choveu, pô, enchente. Pera aí, ó, tá aqui da frente, o L. O L tá vendo, pode ir boa aí. Tá safe. Vambora, né, guys? Não tem o que fazer, guys. A gente invadiu, fez tudo certinho, né? Vamos, deixamos um cara lá, ele viu que tinha gente, foi lá e não tinha ninguém, aí quebra, né? Aí não tem o que fazer, porra.
Vamos voltar pra favela aqui e vamos ver o que a gente vai fazer agora. Oxi, outro carro? Tá bom. Nós tá invadindo nossa favela, cuidado aí. Foda. Ô, oh, tem que, olha aqui, ó. Tem que providenciar alguma coisa aqui, ó, pra botar aqui, ó, pra subir essa escada, velho. Essa escada tá aqui, porra. Quem passou aqui atrás da favela? Tá osso, velho. Não consegue véio. Botar a mão pra cima. Só assim, acho que é só assim pra subir. Não dá, mano, que é pra não isso aí, eu acho, velho. É pra não, mano. É. Aí, foi feito pra isso, né? Pra isso, pô. Ah, agora faz sentido. Esse idiota com essa arma aí, quer você morrer? Onde vocês estão? Tá no campo? Puta que pariu. Ele dá um tiro e tinha tomado uma rajada. A gente tá no campo aqui, tá descendo. Caralho, vou dar um cortezinho de moto com vocês, guys. Calma aí. Alô, alô? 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 Cadê vocês, caralho? Tamo sendo enguiçado. Tá o quê? Nós tomamos duas invasões seguidas aí de PM, entendeu? Nós tá na rua aqui. Aqui na favela? Aham. Ué, cara, eu tô aqui, tio. Esses caras tão aqui dentro não, ainda? Agora acho que os caras tão de boa, mas nós tomamos duas invasões aí hoje. Nossa, mano. E aí, por que duas? Te esconder, me esconde. Vou matar um, posso matar? É, trouxe é tudo. Vai, mano. Deixa ninguém vivo, não. Você vai pegar qual? Da direita? Eu... Caralho, é isso, é pra matar. Pera é aí. Pera aí, sai daqui. Cada um pega o seu pra matar os dois. Aqui na porta, aqui na porta. Tô com visão, tô com visão. Vai. Pera aí, deixa ele parar, deixa ele parar. Vai, agora. Vai, fala. Bora. 1, 2, 3, puxa, rasga. Que isso, não chega. Ih, não chegou. Os malucos é blindado, mano. Tancou muito tiro. Foi o mesmo que aconteceu comigo, ninguém morreu. Vaza. Tá chegando? Ah, mano, na moral, tá tio, o maluco tomou muito cara. Agora vai embora todo mundo. Guarda tudo. Vamos sair da favela. Tá aí. Acho que vai subir. Deixa eu ver. Não, só tá na frente parado. Olha lá, meu amigo. Eles pedem pra morrer. Polícia aqui. Eles vão morrer, olha. Ai. Meu, tu tá armado, velho. Esconde, gente. Esconde. Não tá armado não, mano. Levanta a mão, mano. Fugir. Levanta a mão. Eu tô de táxi, velho. Que bala comendo é essa? Polícia entrou, viado. Ai, caralho. Tá armado, mano. Meu? Não, eu não tô. Só que o policial me atirou, mano. Eu não sei. Depois eu te explico, é o seguinte, mano. Tá terminando um negócio aqui. A primeira foi do Caveira. Ele atirou no, na RPM e a RPM subiu a favela sem nenhum planejamento. Chamou reforço aí. Que isso, pô, mas o que esse cabaço fez isso? Deu tiro na polícia? Os caras tava pedindo, mano. Toda hora. Que isso aí, porra. Tava acordando aqui embaixo. Que isso, velho. As ideias, mano. Só fui, deu um cochilo, voltei e já deu isso, velho. Caralho, aí sim. Aí vocês estão bem, pô. Mas aí, o que deu? Teve alguma perda, alguma coisa aí? Não, perda nenhuma. Perda zero, né? Entraram, perda gastaram zero. Dinheiro do Estado, não fez porra nenhuma e vazou. Justamente. Então tá 1-0 pra nós ainda, tá de boa. O mais engraçado é o peito de ácido do policial, mano. Que cabeça é essa, velho? Na moral. Caralho, e você conseguiu fugir depois de dar um monte de tiro no cara ainda? Não, mano, ele da favela, lá de fora, pô, tá ligado? Vitoria do polícia. Diz ele que acertou 30 tiros de AK e o cara. Verdade, velho. O cara saiu, mundo, tá ligando? Fazendo muque pra ele, velho. Porque irmão, ele não acertou nenhum. O cara tomou 300 tiros mesmo, a gente tava todo mundo olhando o bagulho. Essa casa aqui que o mamador tinha tá dando pra comprar. Os caras podem comprar essa casa ou não? Então, depende. Se for bem localizado, eu quero. Então, essa é bem localizada, velho. Não pode nem. Ih, já era, esquece, vai comprar não. Essa casa ninguém compra não. Aí você me tirou. Aqui ninguém vai comprar minha casa, essa casa não, porque tá de frente com a minha aqui. Não. Pera aí. Deixa quieto, essa casa não, velho. Ninguém vai comprar essa casa não. Comigo não? Que é? Ficar comigo aqui na praça um pouco. Tô de boa, mano. Caralho, velho, só porque eu não tava, os caras invadiu, velho. Se tiver alguma coisa eu mostro pra vocês, galera. Pode ficar de boa aí, mano. Acho que vocês já viram, né, velho? Mas vem cá, tipo assim, esse cara rodeando tentando entrar dentro da favela antes de você der esse tiro? Ele ficou aí, mano. Não tem condição. Eles vão ali, tenta entrar, volta. Sem planejamento nenhum. Três viaturas entrou no bar ali já. Eles estão abordando o pessoal que sai daqui toda hora, pô. O pessoal compra o bagulho com a gente aqui na porta aqui, ó. Eles abordando hora. Não tem planejamento não, irmão. Eles vão ficar entrando o bagulho de qualquer jeito. Ele. Abordaram os dois olheiros aqui na frente. Pode crer. Eu acho que eles esqueceram o que aconteceu, né, mano? Será que vai ter que acontecer de novo essa porra? Não. Vamos lá, então?
Que vamos lá, tio. Calma aí, ô. Calma, porra, trombadinha. Gente, onde que você tá falando? Tá fobadão, hein? Caralho. Aí, Xiracola. Tá onde você tá falando? Qual que é a ideia aí? O bicho doido, porra. Já tá querendo já tacar a molotov nos caras, velho. Dá multa, cara. Eu duvido se alguém me dá uma multa com esse capacete, velho. Ah, então não arrisca, não. Eu boto, eu só ando com esse capacete, filho. Vai, até hoje. Então, quanto mais. Eu quero ver, mano. Eu pago pra ver o cara que vai me dar multa nesse capacete. Eu pago pra ver, velho. Poxa, fosse eu contratou aquele rapaz ali, foi? É o quê? Aquele rapaz ali que tá com a cabeça de periquito ali, fosse eu que contratou ele, foi? Sei lá, o cara parece idiota, mano. Por que ele anda que segue pra lá e pra cá, mano? Então, mano, não sei. Ele anda pra lá e pra cá com essa porra dessa cara? Deixa eu dar umas pauladas nessa cacatua aí, que é boa, daí. Sai fora, hein? E a visão é boa, mano? Que tá com a cara de arma, e a visão? Não, parece que não tem, né? A visão é daquele jeito, né? Ah, a águia vencida já, né? Mas sabe o que ele pode sair? É porque ele gosta de pegar minhoca com o bico. Ah, tá. Lá a 1 quilômetro ele consegue enxergar a minhoca no chão, né? É, ele vai lá e pega a minhoca. Pode crer, pode crer. Por isso que o bico dele é pra baixo, pra cavalo, pra pegar a minhoca, pode crer, velho. É isso aí, mano. E o bagulho aí, tá ligado? A conta bancária tá dando uma diminuída, tá ligado? Ah, do salário, né? Entendi, tá né? Não quis falar dessa maneira aí, você entendeu isso, entendi. Mas tudo bem. Deixa eu ver como é que tá a conta aqui. Ué, irmão. Pode mandar os dois, hein? É, a conta tá boa, a conta tá boa, mano. Volta pra perto dele aqui. A conta tá boa, dá pra pagar. Lógico, né? Lógico que o olheiro vai olhar, né? O olheiro vai olhar, né? Olheiro pode ir olhando, né? Cadê? Eu vou fazer o pagamento então, calma aí. Deixa eu ver aqui. Quanto que eu. Vou fazer o cálculo aqui, calma aí. É, paga aí, paga aí. Bando de trouxa do caralho. Vou dar R$5 cada um e já era, mano. Calma aí, mas olha só, vamos decidir. Vai pagar todo mundo até olheiro ou vai pagar só nós? Pagar o quê? Pagar o quê? Só nós. Vai ficar aqui 24h48. Então, aí que eu tô falando. O olheiro encaixa nesse salário, tudo? Vamos lá, tem quantos aqui, primeiramente? Tem quantos aqui? Tem quantos? Ó, eu acho que assim, dá pra ver lá que tem quantos? 6? Se dá pra você pegar 100 e... É, como se fosse uma pessoa, né? Aí fortalece os caras, não tem? Entendi. É, pode ser. Um que faltou fica sem desligado. É, só vai receber quem tá aqui, tá ligado? Tem um cara correndo lá, hein, mano. Russo, você viu esse cara fazendo o que já? Esse cara aqui, do muita lado. Muita coisa, mano. Eu descarreguei 12 tabletes dele. Tem um L sozinho. Que esse cara tem um L? Eu nunca vi esse cara. Por mim, ele ganha menos que todos. Vai, passa aí. Olha o cara mascarado lá de novo, mano. Vai ficar vindo o cara mascarado aí, mano? Esse é o Calope. Esse daí é aquele que lá que deu uma... Pode crer, mano. Olha as roupas que bota, mano. Vou botar aqui, velho. Você é um cara que já tem tudo, mano. Você precisa de dinheiro, não. Não tenho nada, tio. Tá de boa. Ganha 5 mil aí. 5 mil pra você já tá bom. Você já tem dinheiro já na sua conta. Você já tem esse dinheiro na sua conta já, mano. Eu, hein? Não. Chegou, irmão. Valeu. Cadê o vô? Ah, o vô foi embora. Acabou o dinheiro. Acabou! Eu atendo pra você, mano. Acabou! Olha a minha vez aí, de repente aqui eu vim fazer a segurança de vocês, pô. Acabou, pô. Era ali, mano. Não tava ali, já era, tio. Oxi. Já era, tá? Que é, pô? Oxi! Você tava lá e não tava mais, já era, tio. Eu fui fazer a segurança. Ah, fazer segurança. Foi. Metendo louco. Gasta direito isso aí. Aê, obrigado. Tá, agora é o seguinte, tem que dar pagar os olheiros aí, né? Os olheiros, é isso aí. Vou dar pagar os olheiros aqui, ó. É isso aí, vou ficar rico pela primeira vez. Cadê os olheiros? Vem cá. Bando de trouxa, vem cá logo. Deposita 1.000 cada um aí na conta. Bando de trouxa 1.000? Do caralho. Já, mano. Então como é que é? Quando eu paro aqui na frente, o que vocês têm que fazer? Fazer fila indiana, mano. Ah, tá, entendi. E por que o nome é fila indiana? Porque foi feita na Índia. Pô. Que pariu. Porque o nome é fila? Porque é um atrás do outro. E quem entrou ontem? O que tem isso? Fila com um atrás do outro? Nada não. Que negócio é esse? Meu Deus. É, mano, eu fiquei sabendo que tinha 5. Tinha 5 olheiros. Eu já paguei 4, que porra é essa? Falta eu aqui. Ai, caralho, tem que pagar até o olheiro agora, velho. Eu não recusar, não, vai ter que. Vai lá, irmão. O que é, mano? É a 6 aí, amigo. Tomou o retão, vai. Sai daí, é caralho. Acabou? Falta eu. Você vai tomar um retão de brinde, vai.
Fica na minha reta. Sai, caralho! Falta eu. Tá eu, caralho. Cadê? Tem alguém ainda aí, velho? Que tem que pagar, não, né? Aqui, aqui, aqui. Aqui o quê, moleque? De novo você? Aqui, aqui. Ah, vai pra cá do caralho, tio. Ah, vocês querem ficar de olheiro? Então tá de boa, então. Vou botar vocês de olheiro, então. Vou botar vocês de olheiro, então, pô. O patrão quer um abraço aí. Quê? Valeu aí, pô. Quer um abraço? Ah, valeu, valeu. Só olhar agora. Não vou vender nada, não. Não, o bagulho é doido. Vocês têm que vender aí, ó. Vai lá, vai lá. É 9 cuidado aí, cuidado que esse idiota aí pode ser civil, hein? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilha. Hoje a gente tentou invadir e fomos invadidos. Só que eu não tava, velho. Então valeu, falou. Vamos ver o que a gente vai fazer amanhã, velho. Fui.